ओम ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनं शलाकय चक्षुरुन्मिलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गृष्ना गुरुवे गौरचन्द्राय रदिकायस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं नरयणं वन्दे शरण्यं भक्तबान्धवं गौरमनुभीष्टं पूर्णं राधदास्यं प्रदायकं रूपानुगाचार्यभ्यम्बुरूपमञ्जारि प्रेषकम् पतितपावनबान्धवं युगाचार्य नारायणं वञ्च कलपतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितनं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यं क्रिष्ना नमनि नमः द्विषे नमः शमसुन्दर श्रिकन्दशेखरस्मिरहासरमुरलीमनोहर रधिकरसि कमां कृपानिदे स्वप्रियाचरणीकरीं कुरु राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय वृन्दाय तुलसि देव्याय प्रियाय केशवस्य च कृष्णभक्तिप्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनित्यानन्द Sri Advaita Gadhadhar, Sri Vasadi Goura Bhakta Vrindam, Hari Krishna Hari Krishna, Krishna Krishna Hari Hari, Hari Ramu Hari Ramu, Ramo, Ramo Ramo Hari Hari. Primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo os meus mais humildes e respeitosas reverências, a poeira dos pés de lótus de Paramarada Sri Guru Pada Padma. Nitta lila pravista om vishnupada Paramahamsa sa paribraja kacharya astotara sata si sermada shila bhaktivedanta narayana goswami maharad shila gurudeva e também a todos shirupano guru varga todos tritandis sanyasis, brahmacharis vachnavas vachnavis e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências então pela misericórdia sem causa de shila gurudeva e de todos os nossos mestres do passado presente e do futuro nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do Jai começando o capítulo 13. Pramana e o começo de Prameya. Pramana significam as evidências escriturais e Prameya são as verdades estabelecidas por essas evidências. Então, é no final da tarde do dia seguinte, do, no horário de Goduli, quando o tempo fica bastante, quando o, o ar perdão fica muito pesado, cheio de uh, nuvens de poeira que sobem uh, da pata das vacas que retornam para o Goshala, o Brajanata ele então chegou em Srivasa Angan, ou seja existe sempre um horário no fim da tarde quando as vacas estão retornando para o goxalo. O goxala significa o curral, local onde elas dormem. Então, porque a estrada, é, obviamente, não é uma estrada asfaltada nem, é, enfim, pavimentada, é uma estrada de chão. Então, quando os diferentes rebanhos passam Automaticamente levanta-se uma poeira, e essa poeira ela fica pairando no ar durante um bom tempo. Então é o momento em que eles chamam de Goduli, ou seja, Go é vaca, Duli é poeira, a poeira das vacas. Então esse é o momento no final da tarde. Né? Então é, foi justamente neste momento em que Brajanata chegava. Ao Shriva no dia seguinte. Ele havia dito que voltaria para continuar ouvindo as instruções de da Dasa Babaji Maharaj. Ele então se sentou na plataforma sob a densa folhagem da árvore eh, de Bakula e esperou para que o, o Senhor Babaji Maharaj chegasse. Babaji estava esperando em seu Bajan Kutir e por qualquer razão desconhecida, uma Vatsalya brava surgiu em seu coração em relação a Brajanata, ou seja, um amor paternal despertou em seu coração naquele momento, né, quando Brajanata chegou naquele local mesmo sem saber que isso havia ocorrido de fato. Então, logo em seguida houve um som do lado de fora que indicava então a chegada de Brajanata, ou seja, o Ragunata Babaji ele teve um pressentimento. Né? E esse pressentimento trouxe junto consigo um sentimento paternal em relação a Brajanata. Ou seja, já há uma ligação afetuosa né? entre é, ou da parte de Babaji Maharaj. O que é extremamente positivo. Nós precisamos é, não só buscar por Vaishnavas puros para receber instruções. Mas principalmente daqueles Vaishnavas que têm afeto por nós. Svadhyati e Snigdha. A nossa associação deve ser sempre baseada nesses dois aspectos. Svadhyati, ou seja, com o mesmo humor, com a mesma meta, com o mesmo tipo de prática espiritual. E Snigdha, com afeto. Muito importante. Então. Assim que é, ele ouviu esse som vindo do, do lado de fora, indicando a chegada de Vrajanata, o Babaji saiu do seu badiano kutir e abraçou o né, afetuosamente. Ele então o trouxe para o seu kutir, que estava situado num canto daquele pátio de ah, aquele pátio dentro de um cunda de flores lá ele então ofereceu assento para o brajanata e se sentou ao seu lado. brajanata pegou a poeira dos pés de babaji maharaj e colocou sobre sua cabeça. sentindo-se abençoado ele disse humildemente: ó oh, grande alma, ontem você me disse que iria me instruir sobre o dashamula. Dasha mula são as dez verdades fundamentais. dasha é dez, mula seriam fundamentos, né? a palavra na, na sua tradução literal significa raiz mas aqui então fundamentos né? da Samula Tattva são os dez tátuas fundamentais né? que Chaitanya Mahaprabhu estabeleceu e foram codificados ou decodificados pelos seus seguidores né? nessa sequência de dez principais tátuas ou verdades ou ensinamentos de Mahaprabhu não tem nada a ver com o tá aqui já é outra coisa então, uh, por favor, né, me conceda este conhecimento agora. Então, quando quando Brajanata perguntou esta bela, é, uh, quando ele fez essa bela pergunta, Babaji Maharaj ficou muito feliz e disse afetuosamente: "Meu filho, eu devo primeiro te explicar o sutra Shloka do Dashamula, onde estão contidos as dez Verdades ontológicas do Dasha Mula, né? é, de maneira condensada. Né? Sutra é de maneira condensada. Você é um erudito, então ah, você será capaz de compreender por si, por si mesmo o verdadeiro significado deste shloka. Então o shloka diz: Amnaya iha tomharin sarva shaktin rasabidin. Tad bidam sacha jivam prakrittikavalitam tadari muktam chabavat bidabidam sakalam apihari sadanam shudha bhakti sadyam tatpriti me vetupadishati janam chandra swayam saha então este foi o verso dito por Babaji Maharaj no qual as 10 uh, uh, verdades estão estabelecidas a primeira pramana pramana significa os ensinamentos dos Vedas recebidos através do Guru Parampara são conhecidos como Amnaya, né? a evidência infalível dos Vedas, dos Smriti Shastras liderados pelo Srimad Bhagavatam, bem como as evidências de percepção direta, Pratyaksha, que ocorrem sob a orientação dos Vedas, são todas aceitas como Pramana ou evidências. Esta Pramana estabelece as seguintes Prameyas. Que são as verdades fundamentais. Então, pramana é o primeiro é, é tato estabelecido, ou seja, o conhecimento verdadeiro deve ser recebido através do Guru Parampara, né, na linha das escrituras védicas, né, bem como somado à percepção direta né, dos Vaishnavas, que também revelam muitas verdades. Então, é, essa é a primeira, é o primeiro tato a ser entendido. Aonde encontrar o conhecimento e qual? O segundo é já a parte das prameias, né? são todas as verdades que serão estabelecidas agora. A primeira delas, que é, que é o segundo ponto do Dasha Mula, é o Paramatátua. Paramatátua significa o que A verdade suprema. Sri é a verdade absoluta suprema. Né? Apenas ele, Shri Hari Krishna. 3. Sarva Shaktiman. Krishna é o, possessor de todas, é o possuidor de todas as potências. 4. Samrita Sindhu. Ele é um oceano de humores nectários. 5. Vibhinamsa Tattva. Existem dois tipos de almas: almas liberadas, Muktadiva, e condicionadas, badadivas. Que são partes e parcelas eternamente separadas de Krishna. Ou seja, a, as almas elas são Vibinamsha de Krishna. Elas não são o próprio Krishna, tampouco são totalmente é, independentes dele. Então, elas são iguais em qualidade, diferentes em quantidade. Isso vai é, ser explicado também no número 8, né, que é o Atintiabeda Beda Tatu. Então o sexto, Badadivas. Almas condicionadas, sujeitas ao controle e à influência de Maya. Sétima, mukta divas, almas liberadas, livres de Maya. Oito, atincha beda beda tattva. O universo inteiro, consistindo de uh, consciência tit e inconsciência atit, né, é atincha beda beda Prakasha de Srihari, hari, ou seja, é uma manifestação Inconcebivel, inconcebivelmente diferente e não diferente dele. 9. Shuddha Bhakti. Serviço devocional puro é a única prática, o sadhana, para se alcançar a perfeição. E Krishna Priti, ou Krishna Prema. Amor transcendental por Krishna é o único objeto final a ser alcançado, sadhya. Então aqui estão os 10 verdades do Dasha Swayam Bhagavan Shri Gauranga Deva hum, instruiu aqui essas dez verdades distintas né, para as almas fiéis. A primeira dessas é Pramana Tattva e as outras todas são Prameya Todas Então as nove são as verdades estabelecidas e uma delas é o método para se estabelecer essas verdades. Primeiro você deve entender o significado de pramana. Este assunto, uh, o qual é estabelecido por pramana, ou seja, uma evidência, uma prova, é conhecido como prameya, né? aquilo que é aprovado, né? aquilo que é, é embasado pela, pelas escrituras. E uh, aquilo que é aprovado né? uh, é chamado de Promeia. Hum. Muito bem. Essas dez verdades fundamentais da Shamula Tattva são, uh, uh, então, delineadas neste verso que eu recitei. O verso seguinte será o primeiro verso, na verdade, do Dashamula Tattva, que foi elaborado a partir uh, da primeira né, uh, dessas. Uh, dessas verdades estabelecidas chamada de amnaya ou pramana tata. Amnaya significa o quê? Que o conhecimento vem pelo guru para amparar. Você não pode criar conhecimento. Da segunda até a oitava, né, está sendo descrita nessa Sambadatata significa conhecer Krishna, entender quem ele é, né? estabelecer uma relação com ele né, e ao mesmo tempo é, entender as suas qualidades, características, etc. Né? O nono verso, o nono, a nona linha, né, nona, o nono tátua, ele descreve a tátua, que é o que sadhanabha, é o processo, né, parece alcançar a meta. E o último, décimo, estabelece para hoje na tátua, para hoje é a meta, sadhya. Quando Brajanata ouviu o significado deste verso, ele disse: Babaji Maharaj, eu não tenho nada para perguntar-lhe agora. Se qualquer pergunta me surgir após ouvir o próximo verso, eu irei então submetê-la aos seus pés de lótus. Agora, por favor, me explique o primeiro verso do Dashamula Tattva. Então, esse verso que foi recitado agora é apenas uma introdução. Ele não é, de fato, o primeiro ele é apenas um resumo dos dez, é, dos dez tátuas apresentados. Agora sim será o primeiro, que é exatamente sobre Amnaya ou Pramana. Babaji Maharaj disse: Muito bem, escute com atenção. Sotá, si, do, haridaita, veda, pra, Pramana, pramanam, sat, praptam, pramiti vishayam, os Vedas auto-evidentes que foram recebidos na nossa Sampradaya através do Guru Parampara, pelo recipiente da misericórdia de Sri como por exemplo Brahmadi e outros, são conhecidos como Aminaya Vakyo. Então os Vedas são conhecidos como Aminaya Vakya. Vakya significa discurso, fala. Né? Então é uma fala auto-evidente. Né? As nove, os nove são estabelecidos através desses Aminaya Vakyas, ou seja, dos versos dos Vedas, com a ajuda de outros pramanas que seguem também a orientação desses Shastras tais evidências são obtidas por percepção direta, uh, percepção sensória direta, protection. Uh, a razão que é sempre baseada em lógica é manca, é sempre manca, sob uh, o ponto de vista de é, validar assuntos uh, inconcebíveis. Né? Porque lógica e argumento não tem acesso ao reino da, da, do inconcebível, né? do que é a tíntia. Então, é, você precisa ter dois meios de validação: a percepção direta, baseada na evidência dos Vedas. Aí sim você chega numa conclusão verdadeira. Se você só utiliza argumentos lógicos, você não chega nessa verdade, porque essa verdade está para além da razão humana. Tá? O Brajanata então pergunta: Existe alguma evidência dentro dos Vedas para mostrar que Brahmaji deu instruções através da sucessão discipular? Babaji Maharaj disse: Sim, existe. No Mundaka Upanishad, o primeiro verso, é dito: Brahma Devanam Pratama Sambhavuva Vishasya Karta Bhuvanasya Gopta. Sabrma vidams vidya pratistam atarvaya putraya praha. Brahmaji, que é o criador de todo o universo e o protetor de todos os mundos, foi o primeiro deva a aparecer, o primeiro né, semideus a aparecer. Ele deu uma, as, as suas instruções completas sobre Brahma vidya, a base do conhecimento, para o seu filho mais velho, Atarva. Então aqui já se estabelece que Brahma transmitiu esse conhecimento para alguém, o seu filho mais velho Atarva. Aqui então começa o Parampara. É também dito no mesmo Mandaka Upanishad: "Yanaksharam brahma, brahma vidya é o conhecimento que revela a verdadeira Swarupa de Param Brahma, que é o Purushottama indestrutível. Ou seja, Brahma Vida é o conhecimento transcendental sobre né, quem é para um Brahma, quem é né, a Verdade Suprema. Brajanath então pergunta, você tem alguma evidência de que os rishis que compilaram os Smriti Shastras receberam a explanação correta sobre os Vedas? Ah, não, perdão, apresentaram a explanação, a explicação correta sobre os Vedas nele? neles, né, nos nos escritos E Babaji Maharaj, sim, a evidência foi dada no Srimad Bhagavatam 11, 14.3. Né? O Srimad Bhagavatam é a, a joia da coroa de todos os Shastras. E o verso diz, Kalena nasta pralaya vaniyam veda samgita mayadu brahmane prokta dharmo yasam madat maka tena prokta saputraya manavya purva jayasa Dato Brigudayo Grihinam Brahma Maharshaya Sri Bhagavan disse, pela influência do tempo, os Vedas, contendo as minhas instruções sobre Bhagavata Dharma, foram perdidos quando a devastação cósmica ocorreu. No começo da próxima Brahma Kalpa, né, no momento da criação, eu novamente instruí Brahma né, sobre esses mesmos Vedas. Brahma instruiu seu filho Manu no conhecimento védico. E Manu, então instruiu essa mesma ciência para os sete Brahmarishis, liderados por Brigo Muni. Então, Brajanata agora faz uma outra pergunta. Ele já se satisfez com essas evidências. Agora, ele diz: qual é a necessidade de uma Sampradaya, ou seja, de uma escola iniciática autorizada? Babaji Maharaj responde: Muitas pessoas neste mundo aceitam o abrigo da filosofia maiavada e seguem este caminho inauspicioso, o qual é desprovido de Bhakti. Consequentemente, se não houver uma Sampradaya separada para aqueles que praticam Shuddha Bhakti, né, que, a, que, não é, que não pode ser alcançada pelos defeitos do Mayavadismo, Seria muito difícil alcançar uma satisfação genuína. Porta, portanto, é estabelecido no próprio Padma Purana. Sampradaya vihina de mantras te vifalamata si brahmarudra sanaka vaishnava pavana. Os vaishnavas acharyas das quatro sampradayas, chamados de Ramanudja Acharya, na Sri Sampradaya, Madhu Acharya, na Brahma Sampradaya, Vishnu Swami na Rudra Sampradaya, e Nimbaditya na Chattushana Sampradaya, purificam o universo inteiro. Os Diksha Mantras, que não são recebidos por esses acharyas em uma dessas quatro sampradayas, são infrutíferos. Ou seja, aqui Babaji Maharaj explica claramente o seguinte. Por que é necessário ter uma sampradaya autorizada? Justamente por causa do Parampará. Porque se existe um Parampará, existe então uma corrente que protege esse conhecimento e garante que o conhecimento védico será transmitido de maneira fiel, fidedigna. Ao mesmo tempo, o mantra, que também é passado de geração em geração, também deve ser transmitido de maneira fidedigna. Então, por isso você protege isso dentro de uma sampradaya autorizada já pelos vedas por quê porque ela precisa primeiro começar numa autoridade divina então essas quatro sampradayas cada uma delas tem início numa autoridade divina então brahma sampradaya começa com o senhor brahma arudra sampradaya começa com, com shiva é, não perdão com os quatro kumaras a, a Shri Sampradaya começa com Lakshminarayana e a, a, a. Como se fala? Acho que já foram as quatro, né? É, já foram as quatro. Então, elas são autorizadas dessa maneira, né? por essa razão. Muito bem. Essas Sampradayas, voltando aqui ao, ao texto, né? dessas quatro sampradayas a brahma sampradaya é a mais antiga de todas e ela vem sendo continuada pela sucessão discipular até o presente momento essas sampradayas aderiram ao sistema do guru parampara e foram ah, e elas trouxeram o vedanta e outras literaturas auspiciosas né, é, sem Modificá-las né, desde tempos imemoriais. E pela potência desse sistema do Parampará, não há nenhuma chance para que haja qualquer tipo de mudança ou eliminação né, de qualquer parte dos Vedas. Existe, portanto, uh, uh, não há, portanto, nenhuma razão para se ter dúvidas sobre a literatura que essas Sampradayas autorizaram. A Sampradaya ela é um um arranjo efetivo, indispensável. E por essa razão, as Satsampradayas né, continuam, ah, são mantidas pelos santos e pelos sados desde os tempos antigos. E o Brajanata pergunta: existe o nome de todos esses acharyas, ah, dessas Sampradayas, é, mencionados numa ordem de sucessão? E Babaji disse, apenas o nome, os nomes dos acharyas mais proeminentes que apareceram de tempos em tempos são mencionados. Né? Não tem uma listagem né, de absolutamente todo mundo. E o Brajanatha disse, eu gostaria de ouvir então é, o guru, sobre o Guru Parampara do, da Brahma Sampradaya. E Babaji disse, então ouça. Brahma, o Senhor do Universo, é discípulo de Parameshvara Srinarayana e Narada disse, tornou um discípulo de Brahma. Vyasadeva Deva tornou-se discípulo de Narada. Shukadeva Goswami tornou-se discípulo de Vyasadeva. Deva, para então impedir o avanço da guiana impessoal. O célebre Madhvacharya recebeu o de Vyasadeva. Deva e Narahari se tornou discípulo de Madhacharya. Madhva, uh, Madhva Dvija se, to se tornou discípulo de Narahari. Akshobhya tornou-se discípulo de Madhva que aceitou Jayatirtha como seu discípulo. Gyanasindhu tornou-se discípulo de Jayatirtha. Mahanidhi, discípulo de Gyanasindhu, que aceitou Vidyanidhi como seu discípulo. E tornou-se discípulo de Vidyanidhi. Depois você tem na sequência Jayadharma Muni, um dos seguidores de Vishnupuri, que compôs o Bhakti Ratnavali como um proeminente, foi um proeminente acharya. O seu discípulo, Brahmanya Purushottama, aceitou o Uh, o autor do Vishnu Samhita como seu discípulo. Lakshmipati foi discípulo deste e Madhavendra Puri, que se tornou um epítome de Bhakti Rasa né, e propagou o Bhakti Dharma, foi um discípulo de Lakshmipati. E o Brajanata diz, No primeiro verso deste Dashamula, os Vedas foram aceitos uh, como a única evidência para Enquanto que as outras Pramanas, como por exemplo Pratyaksha, são aceitas como evidências apenas quando estão seguindo os Vedas. No entanto, filosofias como por exemplo Nyaya ou Sankhya foram aceitas por outros tipos de evidência. Leitores dos Puranas aceitaram oito tipos de Pramana. Pratyaksha, percepção direta, Anumana, inferência baseada numa experiência. Upamana, analogia. Shabda, conhecimento revelado. Aitiya, instruções tradicionais. Artapati, inferência. Uh, sambhava, especulação. E Anupalabdi, entendimento sobre uh, algo através da não percepção. Por que essas opiniões. Porque existem tantas opiniões distintas sobre pramana? E se a percepção direta e a inferência baseada na experiência não contam como pramanas perfeitas, como é possível então obter um conhecimento real? Por favor, me ilumine sobre isso. Babaji Maharaj disse: Pratyaksha e outros tipos de evidências dependem dos sentidos, mas. Considerando que os sentidos das almas condicionadas são sempre sujeitos a Brahma, ou seja, ilusão, Pramada, erro, e engano, e Karanapatava, imperfeição dos sentidos, como este conhecimento adquirido através desses sentidos pode ser é, de fato perfeito? O possuidor de todas as potências, independente, Sri Bhagavan. Pessoalmente manifestou é, o conhecimento védico perfeito dentro do coração puro dos grandes Maharishis e santos acharyas que estão situados em completo samadhi. Portanto, os Vedas, os quais são a personificação de gana né conhecimento auto-manifesto e puro, estão sempre livres de qualquer defeito. Né, e sempre dependentes dessas evidências. O hum. Brajanata disse, por favor, me explique claramente é, todos esses termos, Brahm, Pramada, Vipralipsa e Karanapatava. Babaji disse, Brahm significa ilusão, né, de que as badajivas têm uma falsa impressão da realidade, resultando de um conhecimento falho, né? adquirido através de sentidos imperfeitos. Por exemplo, num deserto, os raios do sol às vezes produzem uma miragem, a qual cria a impressão de haver água. Esta falha uh, em criar erros é chamada de pramada. Hum. Considerando que a inteligência material da badadiva é por natureza limitada, erros acontecerão inevitavelmente, em qualquer forma de conclusão, que essa inteligência limitada possa ter em relação àquilo que é ilimitado ou para O próximo é a vipralipsa, que é a tendência de enganar. Isso se manifesta quando alguém Cuja inteligência está limitada pelo tempo e pelo espaço, é uh, suspeito né? e relutante para acreditar. É suspeito, não? É cético e relutante para acreditar que as atividades e autoridade de Isfora estão para além do tempo e do espaço. Nossos sentidos são imperfeitos né? e uh, ineficientes. Né? então eles é, isso é conhecido como karanapatava por causa disso nós não podemos evitar cometer erros né, em todas as nossas é, situações diárias por exemplo quando nós vemos um objeto de repente nós podemos confundi-lo como sendo algo diferente né, e termos uma conclusão falha então brajanato diz pergunta Seria pratyaksha e outras pramanas sem valor hum, como evidência? Babaji disse: Que meios nós temos para conquistar conhecimento deste uh, mundo material, exceto através da percepção direta ou outras pramanas? No entanto, elas não podem nunca conceder uh, um conhecimento sobre o mundo espiritual porque elas não podem entrar nele. É por isso que os Vedas são certamente a única evidência para se obter conhecimento sobre o Chit chichagat. chichagat é o mundo espiritual. A evidência obtida através de Pratyaksha e outras pramanas são apenas consideráveis, consideradas válidas, quando seguem as linhas do conhecimento auto-evidente dos Vedas. Do contrário, esta evidência pode ser descartada. É por isso que os Vedas auto-evidentes são a única evidência. Pratyaksha e outras pramanas podem apenas ser aceitas como evidência ah, se estiverem sob a tutela dos Vedas. Ou seja, aqui o Balaji Maharaj diz o seguinte. É claro que para você entender e viver nesse mundo é só através das evidências sensoriais. Não há outras. Não, não há outro meio para você entender, conhecer e aprender verdades neste mundo se não for pelos sentidos. Isso é óbvio. Né? Então, portanto, ele não descarta o fato de que Pratyaksha né, e as outras são meios de se alcançar uma verdade. Mas nem sempre. Elas irão, é, primeiro, oferecer uma informação correta. Você vai ter que investigar, investigar, investigar porque elas conduzem ao erro. Né? É, e, logo na sequência, ele diz: porém, quando se trata de conhecimento transcendental, de fato elas não têm nenhuma capacidade de enviar evidências ou de produzir evidências. Ou qualquer informação que seja. Sobre o mundo espiritual, não tem como. Então, a menos que esse conhecimento se revele para nós, que somos Vedas autoevidentes, né, revelados, nós não podemos entender, então, sobre o mundo espiritual e as verdades concernentes a este mundo. Tá bom? Então a conversa deles continua, a gente vai encerrar e continuar na próxima aula. Um bom dia a todos. Hari Krishna. पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः